Boa tarde, pessoal. Estamos aqui, ó, na Praça do CC, no, na véspera da inauguração. Tá aqui, ó, o pessoal aqui trabalhando a vapor, agilizando para que amanhã, sábado, né, neste sábado, no dia 12 de março, possa ter a reinauguração aqui, ó, quadra bonita, quadra linda. Esse CC estava totalmente abandonado, mas em memória de Carlos Cruz e pela administração municipal Gleice Bezerra, tá aqui, ó, restaurando a praça. Olha que quadra linda, tá todo vapor e vai ser inaugurado em dia 12 de março, já começando a semana do Padre Cícero. Aqui, ó, o pessoal trabalhando a todo vapor aqui, caricatura aqui, muito bonita, para que seja inaugurada este dia 12. A população do Juazeiro, a população do Rumeirão, João Cabral, por que não dizer Juazeiro do Norte, será entregue essa grande obra aqui de reinauguração na administração municipal. Administração municipal, Gleice Bezerra, olha aqui, ó, já todo gramadinho, coisa linda, né? Aqui o CC ficando um ponto turístico para as pessoas de Juazeiro, para as pessoas que vêm visitar. Muito bonito aqui o CC, ó. Já na véspera de inauguração. Um abraço, continue inscrevendo no meu canal do YouTube Cícero Ivan e convidado, também nosso Instagram Cícero Ivan Dás. Obrigado.